aqui é Arthur Legos Massinhas, estou aqui para mostrar o maior avião do mundo. Cara, esse, gente, tem a asa enorme, tipo, bem enorme. E aqui eu quis mostrar, gente, que faz eu não sei quantos dias que eu construí, mas esse é um dos melhores. E outro, quero que você dá like e se inscrever no canal para o YouTube deixar para o YouTube colocar os vídeos para você e para você conseguir assistir. E é isso que eu quis mostrar, gente, tá? Desde eu fui. Aqui, ó. E fui!